Caros alunos e alunas, eu sou Regiane Santos, professora da disciplina Saúde e Segurança na Atividade Portuária. Hoje vamos bater um papo com Luiz Antônio Melo. O foco desse bate-papo vai ser a competência 1, o trabalho aquaviário e o trabalho portuário. Nessa entrevista, vamos falar um pouco da experiência de Luiz na atividade portuária. E, no segundo momento, Luiz vai falar da importância das instituições como a OGMO, o SESMIT, a CIPA, na construção de um melhor ambiente na atividade portuária. Luiz tem uma gama de experiência na área preventiva, segurança do trabalho. Luiz tem a formação em engenharia de segurança do trabalho, tem um curso técnico, uma escola técnica. Vocês, futuros alunos, que são de um curso técnico, Luiz foi aluno de um curso técnico de edificações, tem a formação em engenharia civil, tem um mestrado em gestão ambiental e tem outras formações que nesse bate-papo Luiz vai conversar conosco. Essa atividade tem um papel importante, é trazer para vocês, futuros alunos, futuros técnicos da área de segurança do trabalho, a formação e o conhecimento na área portuária. Luiz, tudo bem? Tudo bem, Regiane. É um prazer dividir esse espaço contigo aqui. Ok. Olá, Regiane. Olá, alunas e alunos. Para mim é uma satisfação muito grande estar participando deste momento. E como a Regiane falou anteriormente, eu fui aluno do ETPAM. Depois me graduei em Engenharia Civil pela Federal de Pernambuco. Me especializei em Engenharia de Segurança do Trabalho, Ergonomia e Gestão Ambiental e fiz mestrado em Tecnologia Ambiental. Trabalhei em vários ramos de atividade, na indústria da construção civil, na indústria de alimentos, na indústria de produtos de limpeza e produtos químicos. Trabalhei também na área de mineração e trabalhei na área portuária. E aí foi quando eu passei a ter um acesso e passei a estudar de uma maneira mais efetiva a NR29. Eu entrei no Porto do Recife em 1999 para implantar a NR29. Na época estava se iniciando e eu fui contratado pelo órgão gestor de mão de obra do Porto do Recife para fazer essa implantação. Naquele momento, havia no Porto do Recife em torno de 7 sindicatos de trabalhadores avulsos, não é? E foi um trabalho, a princípio, árduo, mas gratificante. Nós começamos o trabalho passamos 6 meses dando treinamento para todos os trabalhadores portuários, para que eles adquirissem a cultura da segurança e saúde do trabalhador, pois essas informações até então não tinham chegado a eles. E isso foi muito gratificante para mim, porque com esses 7 meses que eu passei, 6 meses que eu passei dando aula, hoje eu os encontro e eles lembram de mim, não é? Então foi um trabalho que ficou e que foi muito gratificante, não só por você ter repassado o conhecimento para essas pessoas, não é? Como também a gratificação que de você ter essas pessoas, mesmo depois que você saiu do Porto do Recife, como amigos. Então nós tivemos várias atividades e várias implementações nesse período. Né? Nesse período implantamos o SESMIT, a CIPATP, que é a Comissão Interna de Prevenção de Acidente do Trabalhador Portuário. Nós coordenávamos o Plano de Ajuda Mútua do Porto do Recife, não é? Do Recife Antigo, e aí incluiu o Porto do Recife. Nós implementamos campanha de vacinação para os trabalhadores, realizamos vários eventos com programação na área de segurança e saúde do trabalhador, implantamos um programa para entrega de EPI, elaboramos procedimentos de como trabalhar, atuamos também no sentido de implementarmos alguns equipamentos de proteção coletiva, como eram as plataformas de acesso aos caminhões, porque antes os trabalhadores eles tinham dificuldade de subir no caminhão para descarregá-los e colocar nas lingas que levaria para os navios. Então, com essa plataforma, isso facilitou muito o trabalho deles, não é? E outras ações como a questão das realizações das CIPATP, não é? Onde a gente reunia todo aquele pessoal e levávamos informações.
A questão também de, no momento que o navio chegava, você ia fazer uma inspeção no navio para ver as condições de trabalho, né? Porque aí eles só tinham acesso ao navio quando a gente observava que não havia nenhum problema que viesse a prejudicar a saúde deles, né? Então existia uma preocupação, a partir da NR-29 passou-se a ter um cuidado muito grande com uma atividade que até então não havia tanta preocupação. Porque na construção civil já tinha NR-18, na mineração NR-22 e precisava-se de uma norma regulamentadora específica para a área portuária. E aí o seguinte, né, a gente evoluiu com esse trabalho, apresentamos, e isso nos propiciou também na época, a participarmos do primeiro Congresso Nacional de Segurança e Saúde no Trabalho Portuário e Aquaviário, que foi na cidade de Vitória, no Espírito Santo, com apresentação de trabalho. E, por coincidência, esse ano tivemos a honra de trazer o 5º Congresso pela primeira vez para a região Norte-Nordeste, o 5º Congresso de Segurança e Saúde no Trabalho Portuário e Aquaviário. Então, em 1999, 2000, 2002, quando eu trabalhei no Porto do Recife, essa semente do Congresso que foi realizada aqui em Recife foi implementada. Muitas outras atividades nós realizamos durante esse período para que o trabalho, o meio de ambiente no trabalho portuário e aquaviário viesse a ter uma melhor qualidade para os trabalhadores. É importante, né, Luiz, que nesse momento a gente consiga levar para vocês, alunos, a vivência do dia a dia, o dia a dia da atividade portuária, de alguém que vivenciou, que ajudou na construção de CIPA, que treinou trabalhadores. E todas essas coisas são a praticidade, né? Trazer para vocês que estão por trás da cidade, de uma geração online, por trás das câmeras, e dizer como é importante trazer para vocês essa realidade de Luiz, né? Que tem um tempo aí na área de segurança do trabalho, hoje está numa instituição que é a Fundacentro, coordenando tecnicamente, mas que vivenciou o dia a dia da segurança do trabalho e a construção, a contribuição na construção de um manual também, né? Esse manual da NR-29. E são coisas que é importante para que vocês, alunos, vejam a importância de você conseguir conciliar teoria e prática na construção desse conhecimento. E voltando, não é, a questão das equipes, o papel das equipes no trabalho portuário, nós temos os serviços especializados em segurança do trabalho portuário e aquaviário, não é, que seria como se fosse o SESMIT em outras atividades, não é? Com a seguinte particularidade: o Serviço Especializado de Segurança do Trabalho Portuário existe o quadro, né, onde indica a quantidade de profissionais que tem que ter, e tem os mesmos profissionais do SESMIT que tem que ter no trabalho portuário, como o médico do trabalho, o engenheiro de segurança do trabalho, técnicos de segurança do trabalho, auxiliar de enfermagem do trabalho, enfermeiro do trabalho, dependendo do número de funcionários, do número de trabalhadores. A única diferença do SESMIT é que, nesse caso, os membros do serviço, né? Os componentes, eles têm que trabalhar de tempo integral, tá certo? Exceto o médico do trabalho. É importante também, né, Luiz, frisar para vocês, alunos, que o SESMIT tem um papel, né, Luiz, nessa construção desse ambiente de trabalho, né? Na tua experiência, no dia a dia, como é que foi que esse SESMIT desenvolveu ações para a construção desse melhor ambiente de trabalho? Olha, a importância do profissional de segurança e saúde do trabalhador, ela digamos assim, acontece e deve acontecer porque no Brasil nós não temos ainda a cultura da prevenção, não é? Então, esse profissional é que vai passar essa cultura para os trabalhadores e para os gestores das instituições, das organizações, das empresas. Por isso que eles se especializam, né, cada um dentro da sua área de conhecimento, para que eles possam contribuir para que tenhamos um local de trabalho, digamos assim, com qualidade de vida, não é? Com a qualidade onde os trabalhadores possam ir de manhã para o trabalho e voltem à noite com saúde e sem acidentes. E é importante também, né, alunos, que vocês imaginem assim, vocês vão ser um dos integrantes desse SESMIT. Vocês podem trabalhar em qualquer que seja a área. E se for para a área portuária, vocês vão integrar esse SESMIT, que tem como função
a preservação da vida e da saúde e trazer para o trabalhador essa consciência que é uma construção, né? Que educar é um processo, né? É construção, e vejam a responsabilidade que vocês têm na construção desse ambiente de trabalho como Sérgio, né? Em outro momento, né, Luiz, a gente pode falar também do Sérgio, mas há o papel também da CIPA nessa construção. CIPA numa terminação como a NR5, né? Mas que no trabalho aquaviário, no trabalho portuário, ela muda a denominação para atividade, mas que a importância é levada em conta igual a NR5. O Luiz vai falar um pouco também da experiência, né, da CIPA, do aquaviário e do portuário, dando ênfase ao portuário, dessa CIPA nesse ambiente. Que é a CIPA-TP, né? É como se fosse a CIPA. Tem algumas diferenças, né, Rejane? Por exemplo, no caso do trabalho portuário, a CIPA do trabalho portuário, ela contempla algumas coisas um pouco diferentes da CIPA da NR5. Lá, por exemplo, os mandatos são de 2 anos, tá certo? E são as pessoas que participam são representantes do porto, né, dos trabalhadores com vínculo empregatício do porto, mais os trabalhadores avulsos, né, dos sindicatos. Esses compõem os representantes dos empregados. E o representante dos empresários são os que vêm indicados pelos operadores portuários, junto com o pessoal do órgão. Então, são eleitos os representantes dos trabalhadores, tá certo? Dando preferência àqueles locais onde tem mais riscos e onde acontecem mais acidentes, né? Não vai ficar nenhuma área que tenha uma grande quantidade de acidentes ou um risco acentuado sem representante dessa CIPA-TP, tá certo? Então, se contempla isso, para que não fique nenhuma área importante sem representantes. E são eleitos representantes, eleitos pelos trabalhadores, como eu já disse, e o dos empregadores, que é a educação para o pessoal dos operadores e do órgão, são indicados, né? E como é que se divide? Da NACIPA, o presidente sempre é o representante do empregador. Lá na CIPA-TP houve um avanço onde o mandato são de 2 anos ao invés de 1, e o presidente, a princípio, é o representante do empregador. No ano seguinte, no outro mandato, o presidente é o representante do trabalhador. Então, há um revezamento na presidência da CIPA-TP, né? E isso foi um avanço para a época, que a gente achou muito interessante. E essas pessoas, após serem eleitas e indicadas, existe o curso da CIPA-TP com especificidade para a área portuária. É importante, alunos, que vocês consigam fazer essa ponte, né, entre a NR5, a CIPA para o trabalho aquaviário e a CIPA para o trabalho portuário. E que o objetivo maior da CIPA é a prevenção de acidentes e doenças no ambiente de trabalho. E né, em cada instituição, como o Luiz falou, né, em cada ramo de atividade, vai ter uma denominação para alguma. Né? No portuário existe uma, no aquaviário, a NR, a construção civil. Mas que o objetivo fundamental da CIPA, né, é prevenir acidentes e doenças no ambiente de trabalho. Numa continuidade, né, do nosso bate-papo, a gente pode falar um pouco sobre o órgão, né? Que é um órgão também que faz parte da dinâmica da atividade portuária e como funciona o dia a dia de um órgão para você que vivenciou a atividade portuária. O órgão gestor de mão de obra foi criado, se não me falha a memória, em 95, 96. E é uma entidade sem fins lucrativos, né, cujo o objetivo era realizar a escala dos trabalhadores portuários, né, porque antes essas escalas eram feitas pelos sindicatos, então seria centralizar essa escalação, né, responde pelo cadastramento e registro desses trabalhadores, antigamente tudo era só feito nos sindicatos, né, controla essa fiscalização da mão de obra. O órgão também tem a responsabilidade de gerir não só a medicina ocupacional, como também o SESPT como um todo, não é? É quem organiza os eventos, quem dá o apoio para os eventos, e tem também a finalidade dessa intermediação entre os sindicatos
e os operadores portuários, tá certo? É uma entidade sem fim lucrativo cujo objetivo é fazer esse acompanhamento, de fazer essa intervenção junto aos trabalhadores. O papel importante do órgão, Luiz, seria falar a importância dele para o cumprimento de normas de segurança do trabalho. Com certeza. Porque ele vai estar... O órgão é que organiza os setores de medicina ocupacional e de segurança e saúde do trabalhador. Então, tudo não é mais pelos sindicatos, tudo é feito pelo órgão. Tudo é feito por esse órgão. É. A importância para vocês, futuros técnicos de segurança do trabalho, é conhecer o que é o órgão e a dinâmica da atividade portuária, né? Numa sequência, né, Luiz? Teria mais algo a falar sobre a questão do órgão para que a gente continuasse na nossa batalha? Olha, sobre o órgão é basicamente isso, né? E também, agora eu queria falar sobre a Fundacentro, né? A Fundacentro é uma instituição do antigo Ministério do Trabalho e Emprego, que agora é Ministério da Economia. Então, hoje nós somos ligados à Secretaria do Trabalho e Previdência, né? Cuja a missão é a produção e difusão de conhecimento na área de segurança e saúde do trabalhador. Os primeiros cursos de engenharia de segurança do trabalho, medicina do trabalho, técnico de segurança do trabalho, auxiliar de enfermagem do trabalho, enfermeiro do trabalho, foram coordenados pela Fundacentro. Eu mesmo, quando fiz meu curso de engenharia de segurança do trabalho, foi coordenação da Fundacentro. E eu estou na Fundacentro há 14 anos, né? Estou trabalhando hoje com pesquisas, nós estamos fazendo pesquisas na área de segurança e saúde do trabalhador. E o seguinte, eu queria apresentar para vocês o manual da NR29. Uma grande contribuição, né? Que foi elaborado por técnicos da Fundacentro sobre a coordenação do engenheiro Antônio Carlos Garcia, né? E que é um marco, né? Para o trabalho portuário. A Fundacentro, aqui em Pernambuco, nós somos um centro regional e temos como área de abrangência dos estados de Alagoas ao Maranhão, né? Estamos meio sem perna para atender todos esses, mas sempre que somos demandados, nós fazemos o possível para atender. E queremos dizer a vocês também, que são alunos do curso técnico em segurança do trabalho, que as portas da Fundação estão abertas para vocês, para pesquisarem, para virem aqui, fazerem visitas técnicas, né? E aqui nós temos a maior biblioteca na área de segurança do trabalhador da América Latina, temos técnicos com mestrado, doutorado, especialista, não é? Que podem ajudar muito vocês na condução do trabalho de vocês na vida profissional. Em Recife nós ficamos na rua de Djalma Farias, número 126, no Torreão. E estamos abertos, promovemos muitos eventos, não é? dos quais vocês têm... querendo participar, está à vontade, tá certo? Nós colocamos, entre no site da Fundacentro que você tem as informações para participarem dos eventos que nós realizamos e de outras atividades para a área de segurança e saúde do trabalho. Era isso. Agradeço a vocês a paciência e estamos à disposição para atendê-los sempre que precisarem. Aproveitando o momento, né, eu gostaria de apresentar, dizer que vocês, alunos do curso da modalidade de segurança do trabalho EAD, esse material vai ser disponibilizado para vocês, no material complementar, que vocês aproveitem esse conhecimento feito pela Fundacentro, específico para uma disciplina que vocês estão vivendo agora, saúde e segurança no trabalho portuário. Isso é um material que tem uma grande contribuição para a formação de vocês. E dizer também que a Fundacentro, ela disponibiliza todo esse material online. Então, no site da Fundacentro, vocês que são de diversas cidades que compõem o estado de Pernambuco, vocês têm acesso a essa informação, ou a vídeos, a várias coisas, também online. Pesquise no site da Fundacentro, vocês têm vídeos e vários materiais que vocês podem, material da NR29, mas tem outros materiais que vocês podem utilizar. Na continuação do nosso bate-papo, eu queria conversar também com o Luiz um pouco, para que o Luiz falasse para vocês, futuros alunos, os desafios que vocês possam vir a enfrentar na atividade portuária e a importância do papel de vocês como técnico de segurança nessa atividade. Desafios, eu penso sempre o seguinte, né, que toda dificuldade gera oportunidade. Então, os desafios existem para que nós os vençamos, né? Para que nós os superemos os desafios. Desafios vão ser muitos, não é? A vida já é um desafio.
E na atividade portuária, é uma atividade onde existe muito riscos de acidente, de adoecimento, não só na atividade, tem outras atividades também, como a mineração, como construção civil. E vocês, como profissionais, vocês têm que sempre acreditar no potencial de vocês. Uma coisa que é muito importante, nunca deixem de aprender, não é? O aprendizado ele tem que ser eterno, porque hoje as coisas mudam muito rápido. Não é no momento que vocês terminarem o curso achar que sabe tudo, porque o curso é só o começo. Não é? E eu, como eu disse no início, eu fiz um curso no ETPAM, Edificações, curso técnico, não é? Curso presencial. E esse curso foi decisivo na minha vida, para que eu buscasse outros horizontes, não é? Então, nada acontece por acaso. Vocês vão ter desafios, sim, vocês vão ter dificuldades, sim, mas vocês têm o potencial de avançar e de crescer na profissão que vocês escolheram. Falando em curso técnico também, né, eu tive a oportunidade também de ser uma aluna da escola técnica, né? Eu tive uma formação técnica também e vejo a contribuição da formação técnica para outras áreas que você queira galgar depois. Uma engenharia, uma pós-graduação, um mestrado. Mas que o link da formação técnica é importante. Então vejam a oportunidade que vocês estão tendo na formação técnica de conhecer um pouco dessa experiência, né, Luiz, dessa instituição que tem uma gama de contribuição aí na formação da área de segurança do trabalho e aproveita esse conhecimento. E aprender sempre, né, Luiz? Isso é um grande incentivo, né? E aí a Fundacentro, ela propicia isso a vocês, tá certo? Nós temos o site da Fundacentro que vocês podem buscar o material que vocês quiserem. Nós também estamos no YouTube com filmes de trabalhos que fizemos e está à disposição. Vocês podem fazer o download e aproveitarem todo esse material. Eu também passo, Luiz, para os alunos a importância deles utilizarem os recursos que a disciplina oferece. O chat, que é o momento de você conversar, está diretamente com o aluno. Os professores estão disponíveis para isso aí. Que vocês aproveitem esse momento de ter uma dúvida, entra no chat e conversa com o aluno. Porque esse momento é o momento que você tem, eu até digo que é o momento que nós temos com vocês da formação na modalidade à distância, presencial. Aproveite o chat, aproveite os materiais disponibilizados como material complementar, que nessa norma vai ser esse manual e mais outras coisas. Aproveite os fóruns, as perguntas que são lançadas nos fóruns, os desafios, os destaques, porque isso aí vai contribuir na formação de vocês. Não deixem a oportunidade e prendam-se somente a um e-book. O e-book é uma síntese, é um resumo do que vai ser feito na disciplina, mas você pode aprender a ampliar muito mais o conhecimento de vocês usando as outras ferramentas que a disciplina disponibiliza. E dizer que é com imensa satisfação que eu volto dessa instituição, que eu comecei a frequentar a Fundacentro, era estagiária do curso técnico. E hoje volto para entrevistar um amigo, um grande profissional da área, para falar para vocês da segurança na atividade portuária. Veja a contribuição dessa formação, né? E esse link de você ter uma formação técnica, de você ter feito uma engenharia, de você estar na área da educação e o papel que nós, né, Luiz, como formadores de opinião, trabalhando com a educação, temos na construção de uma prática prevencionista na área de segurança do trabalho. E isso depende muito da bandeira que cada um assuma, né? Se você quiser fazer o melhor, a vida vai te oferecer oportunidades. Cabe a você aproveitar essas oportunidades, né, Luiz? Tem mais alguma coisa, Luiz, para passar para os nossos alunos? Não, só dizer isso, não é que... É o que a Rejane falou, vocês têm que buscar conhecimento, têm que ter disciplina, porque um curso à distância, ele tem as dificuldades também, mas se vocês forem disciplinados, o conhecimento vai estar na mão de vocês. É diferente da minha época, que para tudo a gente tinha que buscar livro, buscar. Agora vocês têm o conhecimento na mão. Então, tudo depende de vocês, tá certo? E o conselho que a gente dá é que busque esse conhecimento, porque... Vocês buscando o conhecimento e se tornando bons profissionais, com certeza vocês vão ter oportunidade, assim como nós tivemos, como nós estamos tendo. Tá bom? Tenho só a agradecer, Luiz. Eu também, eu agradeço a oportunidade, viu, Rejane? E dizer que essa casa está sempre à disposição quando é para a gente criar e difundir conhecimento na área de segurança ao trabalhador, tá certo? Nós produzimos esse conhecimento e é um prazer difundi-lo também, porque essa é a nossa missão. Alunos, conto com vocês na construção do conhecimento nessa disciplina.